Como avaliar uma FISPIC com eficácia? Você tem essa dúvida? Acompanhe o vídeo aqui. A FISPIC é importante para o reconhecimento de riscos? Sim, é, com certeza. Ela é super importante. Ela é a única saída? Não de jeito nenhum, porque para reconhecer riscos você precisa conhecer de processos. Eu falo muito isso dentro do método HFácil. Agentes químicos, que é o meu treinamento que já formou mais de 1500 higienistas especialistas no método H que te ajuda a ficar 100% seguro para avaliar qualquer risco químico para higiene ocupacional e ter, e se destacar nesse mercado. E detalhe, os profissionais que dominam os agentes químicos ganham pelo menos 50% a mais. E dentro do método da HLFácil, a gente fala desses processos de reconhecimento de riscos, estudos de processos, aonde obter informações. Mas eu também não deixo de falar difícil, e aqui eu vou te dar aqui ouro ouro é praticamente uma aula que tem dentro do método alface. eu vou te dar nesse vídeo curto aqui agora que é o que, Como analisar essas Fispics? Como que a gente vai fazer isso? Eu não sei se você sabe, mas dentro das nossas normas regulamentadoras tem uma NR que estabelece como deve ser feita a Fispic. Você não sabia disso, não? Não, então preste atenção, que você deve saber isso a partir de agora. Você está sabendo que dentro da NR26 existem obrigatoriedades que todo fabricante deve seguir para elaborar uma FISP. Porque uma delas é que toda FISP tem que ser feita com base no GHS, que é o Sistema Harmonizado Global. Quase que não sai, é difícil mesmo, né? E a outra é o seguinte, que toda FISP tem que ser feita de acordo com uma norma técnica atual vigente. E no Brasil a gente tem essa norma técnica? Você não sabia, não? Pois é, agora você está sabendo o que, que é essa norma. É a NBR ISO 14725 parte 4. aonde que estabelece lá que a FISP que tem que ter 16 sessões e por aí vai. E que no seu item 2, obrigatoriamente, isso aqui, presta atenção nisso que eu estou te falando aqui. Obrigatoriamente o fabricante tem que colocar lá os produtos químicos que oferecem risco, com nome comum, número caso e faixa de concentração. Gostou dessa sacada? Então tá vendo a obrigatoriedade aqui, né? Mas e aí, Leandro, como que eu analiso uma FISP, como que você me ajuda nessa análise de FISP mais assertiva? Vamos lá, vamos fazer isso junto aqui? Agora, então, eu vou te mostrar uma FISP de um produto muito comum que a gente tem no dia a dia aí, que é um thinner. Primeira coisa, ó, essa física aqui começou bem, em conformidade com a NBR 14725, parte boa. Então, a primeira parte é a identificação do produto, etc. E vem aqui no item 2, identificação de perigos. Isso aqui é muito importante. Tem que ter todos os pictogramas de riscos, todos os perigos que esse produto pode ter, tem que ter as frases de risco. E no item 3 dela, presta atenção, o item 3. 3 fala, composição de informações sobre ingredientes. Tá vendo que aqui tem o nome comum, o número, o caso é a faixa de concentração, isso aqui tem que estar tá em toda a FISP. Então, como que você avalia? Então, quando você for usar uma FISP, que você tem que prestar muita atenção nesse item 2, porque tem os pictogramas de risco, então, é um produto inflamável, um produto nocivo e que ele pode ser também cancerígeno. Você analisa também as frases de risco, né? Que estão aqui, ó, que vão te dar ideia da nocividade do produto, isso é muito importante. E você vai também avaliar com cuidado a parte do item 3. Quais são os produtos químicos com o número CAS, a faixa de concentração igual eu te falei? O Fabricante tem que te fornecer isso obrigatoriamente, tá? Não tem como correr, não. E você tem que prestar muita atenção também no a partir do item 8. Quais são as, os parâmetros de controle de exposições individual, indicadores biológicos e o item 9 que dá ideias a gente de. Nas propriedades, para você saber qual que é o ponto de fulgor desse, desse produto, qual que, se ele é líquido, sólido, etc. Isso faz muito, isso é muito importante para a gente analisar como que esse produto pode se dispersar no ar. Então presta atenção aqui. Isso que eu te falei são algumas dicas importantes. Por que, que eu estou te falando isso? o item 3 está claro para você que você tem que saber a composição do produto e você tem que avaliar ali para ter a noção. Se esse produto gera risco ou não. Igual eu já te falei, dentro do método HOFASso existe a PRHO, o inventário de produtos químicos, que te ajuda a entender isso com maior clareza. No item 2 também, que é onde estão as frases de riscos, os pictogramas e tudo mais, também é claro para você. Por que, que você tem que avaliar ali? Mas o item 9, que a gente fala de propriedades físicas e químicas, por que, que ele é importante para um higienista ocupacional? Porque é o seguinte, lá tem as informações que são fundamentais para a gente entender como ocorrem as exposições. Se a gente tem um produto sólido, você tem que analisar: será que aquela tarefa desempenhada por aquele trabalhador ela gera um risco? Será que a forma que aquele produto é manipulado, utilizado, esse produto ele vai para o ar e pode gerar uma exposição ocupacional? Por exemplo, um óleo mineral. Se eu utilizo um óleo mineral que eu gotejo ele ou passo com um pincel em uma superfície a temperatura ambiente e eu não tenho contato dérmico. será que eu tenho uma exposição via inalatória? você vai saber que não ali a gente tem propriedades físico-químicas desse produto ele é um líquido temperatura de ebulição muito alta então essas propriedades são importantes mas você deve estar se perguntando e é a dúvida comum que a gente tem aí né mas Leandro nem toda física. porque é como essa que você mostrou e aí como é que eu faço calma que eu vou te mostrar agora ó eu vou te dar de brinde um script para obtenção de Fisp. Esse script ele é exclusivo dos alunos do método Hácil ou para as pessoas que participam de algum evento meu. Mas eu estou te dando a oportunidade de você fazer o download desse script em primeira mão. O link está aqui na descrição desse vídeo. Dá uma olhada como isso aqui pode te ajudar a obter as informações que você precisa para ter essas informações das FISPs para fazer uma boa análise de risco. Então tá aqui o script que você pode fazer o download na descrição desse vídeo. Então eu passo aqui para você um passo a passo de tudo, tudo que eu faço e eu ensino para os meus alunos. Então tá aqui. Primeira coisa, você vai ligar para a empresa, vai explicar para ela que o produto tem que atender às normas regulamentadoras, que ela tem que seguir a NBR 14.725 e vai fazer as ameaças. E nisso, lá dentro desse script, você vai ver que você vai colocar responsabilidade nessa empresa a todo momento de que, se ela não fornecer as informações, ela que será responsabilizada caso um trabalhador fique doente. Eu te falo, se você seguir esse script aqui, ó, ele é matador, você vai obter as informações que você precisa. Está tudo aqui. Na hora que você finaliza a ligação, você vai partir por e-mail. Você vai catalogar tudo que você falou nesse e-mail. E por meio desse e-mail aqui, ó, você vai simplesmente deixar a empresa tremendo nas bases. Você pode ter certeza, depois que você manda esse e-mail, é batata. É batata, você vai receber a Fisp no seu e-mail do jeito que você precisa. Ó, eu te falo, quem segue isso aqui tem mais de 90% de assertividade para obter as informações que ele precisa das FISPICs. E aí, você gostou desse vídeo? Esse vídeo fez sentido para você? Você agora tem mais clareza e sabe como ter mais segurança na hora de avaliar uma FISP? Eu realmente espero que você tenha adquirido um bom conhecimento aqui e que você faça bom uso desses materiais e dessas informações que eu te dei aqui. Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui. Se, se você ainda não estiver inscrito no nosso canal, se inscreva, clique no botão inscrever-se que está abaixo desse vídeo um botão vermelhinho e ativa o sininho que você recebe em primeira mão todo o conteúdo que a gente produz aqui para te ajudar. A encontrar esse caminho, esse passo a passo para ficar completamente seguro, para avaliar qualquer risco químico em qualquer ambiente de trabalho e transformar sua carreira na higiene ocupacional.